Olá pessoal, fazer um vídeo diferente hoje, contar mais um pouco da minha história aqui. E eu estou em dois irmãos e vou contar como é que foi. Na realidade hoje, dia 30, faz um ano que eu realmente fechei o negócio com a Kombi Hobby. Então vem comigo nessa história de um ano. Então, há um ano, né, foi em mês de março do ano passado, 2021, eu comecei a contatar o rapaz, né, lá de Cornélio Procópio, no Paraná, sobre a Kombi, mandou as fotos, conversamos, e eu já falei isso, acertei com ele de me trazer para Ilha Comprida por causa da pandemia, não queria pegar a estrada, não queria pegar ônibus, então ele me trouxe a Kombi. Então foi exatamente no dia 30 que está fazendo um ano que ele me trouxe a Kombi Hobby. Até que me lembrou hoje, eu não lembrava, né? Foi o Facebook que colocou aquela foto da lembrança, que foi uma primeira foto que eu coloquei dentro da Kombi à noite. Aí eu lembro que no dia 31 de março eu ainda dormi na pousada, que é a pousada que eu pagava mensal. E no dia 1º eu me mudei e passei para a Kombi. Nesse intervalo, né, 1º de abril, 30, 31, esse um ano que passou, eu fui a São Paulo uma vez com a Kombi e também até Joanópolis, uma cidade do interior de São Paulo, na divisa com Minas. E foi a primeira e única vez que eu dormi num camping com uma amiga minha. Ficamos lá 3 noites no camping de Joanópolis. Tem vídeo aí no canal, pode dar uma olhadinha lá, vou ver se eu coloco a playlist aí embaixo. Playlist no link do canal desse Joanópolis. Aí fiquei em São Paulo mais alguns dias, então foram as duas cidades que eu dormi, voltei para Ilha Comprida. Poucos dias depois, então no dia 13 de setembro, eu saí para viajar. Também tem vídeo sobre isso. Vou colocar o link aí embaixo. E se der, coloco no card. Aí no dia 13 de setembro eu saí rumo a Florianópolis inicialmente, parando em alguns lugares. Passei pela BR-116, saindo de Ilha Comprida. Então nessas alturas eu dormi em São Paulo, Joanópolis e Ilha Comprida. E desci a Estrada da Graciosa, que realmente ela é graciosa, né? Todos esses lugares que eu tô falando, se você entrar lá no meu canal, você vai ver que tem toda essa história aí nos meus vídeos. O primeiro lugar que eu dormi nessa viagem foi o Morretes, também uma cidadezinha muito engraçadinha, onde eu conheci o meu primeiro amigo viajante, que é o Rai, a Rosane e o Lucas, filhos dele. Filho já de 17, acho que já tem 18 anos, que eles viajam a esta altura há mais de um ano numa van. É o Van KM Livre. E foi lá o primeiro amigo que eu fiz. Ele acho que até foi embora antes de mim e eu continuei lá mais alguns dias. Aí fui para Antonina, Paranaguá, Pontal do Paraná. Esses são os locais que eu dormi. Guaratuba, no Paraná já. São Francisco do Sul, dormi do lado da marinha, bem de frente para o mar. Jaraguá do Sul, que é onde o Malvi, aquela confecção grande, o proprietário lá, como também é Motor Romeiro, ele fez um ponto de apoio em frente ao Parque Maluí. Não sei se é Maluí, se é Malvi, não sei como é que é o correto. Mas ele fez um ponto de apoio com água, com eletricidade, com banheiro. Agora já tem banho, na minha época não tinha. Então eu fiquei mais uns dias em Jaraguá do Sul. Até que eu falei, poxa, se eu não der uma esticada, eu nunca vou chegar em Floripa para ver meu filho. Aí fui para Florianópolis e cheguei lá no dia 25/9. 12 dias depois de sair da ilha, né? E fiquei até 25/11. Fiquei 2 meses em Florianópolis, sempre dormindo na Kombi. Em vários locais, dormi na Armação, acho que a maior parte foi na Armação, dormi no Ribeirão da Ilha, dormi no Continente, do lado da Marinha também, dormi na
Ribeirão da Ilha, ao lado da estátua de Iemanjá, um lugar lindo e divino para se dormir e se acordar, né? Dormi no condomínio do meu filho, onde ele tem um apartamento, e eu dormi numa ruinha lá, numa travessa. Então esses foram meus 2 meses em Florianópolis. Aí eu saí, até por sugestão dele: ô pai, vai ter a Serra do Rio do Rastro, fica um tempo lá, tá, sobe lá, vamos ver se no fim de semana a gente se encontra, eu vou subir de moto. Ele acabou não vindo, mas eu saí. Saí e fui ter o Mirante 12 na Serra do Rio do Rastro, que pertence a Bom Jardim da Serra. Na verdade, eu não sei se pertence a Bom Jardim ou se pertence ao município primeiro lá, que é o Wagner, esqueci o nome dele. Bom, eu dormi no Mirante 2 noites e fiz amizade com o Fran, que é o proprietário lá, o Beto, que cuida da parte de entretenimento, e com a Rita, que faz o atendimento lá na loja de conveniência. Depois dormi mais uma noite no cimo da serra, dia de neblina fechada também, mas dormi lá. E daí fui para São Joaquim. De São Joaquim fui para Urubici. Urubici eu fui para Bocaina do Sul, que estava um evento de Natal, que eu fui lá, virei celebridade viajante. Fui para Lages, fiquei uns 10 dias ou mais em Lages, no posto Petrolages, um lugar também que me adaptei bem, descia para a cidade, gostei da cidade. Bom, não teve o que eu não gostei até agora. De Lages eu fui para Vacaria, uma cidade um pouquinho, tem uma parte legal, mas é mas não foi tão, ela não é tão, não faz tão bem aos olhos. Mas também fiquei lá uma semana por aí. Fui para São Marcos, uma cidadezinha bem agradável, num posto legal, um pouco antes da estrada, 1 quilômetro antes da entrada da cidade. Uma cidade muito com ruas largas e paralelepípedo, também gostei de. E tem muitos carros antigos. Ela é conhecida pelos colecionadores lá. De lá fui para Flores da Cunha. Inicialmente achei uma cidade pequena, tal, mas também fiquei lá, me acostumei, estacionei do lado da igreja e fiquei lá uns dias também. Aí fui para Farroupilha. Tá me dando um branco, sabia? Sobre Farroupilha, não consigo trazer na mente. Vou ter que olhar as fotos. Daí eu fui para Garibaldi, na realidade Bento Gonçalves, mas o posto que eu dormi era Garibaldi. Também uma cidade muito legal, foi um bom passeio. De Garibaldi fui para Veranópolis. Parei a uns 2 km do centro, num posto de gasolina, onde fui muito bem recepcionado pelo dono de um posto pequeno na entrada da cidade, em frente ao restaurante giratório, que dizem que é o único, né? De Veranópolis eu fui para Nova Petrópolis, onde depois de Florianópolis foi onde eu mais fiquei. Fiquei 43 noites em Nova Petrópolis. Fiz muitos amigos, fiz contatos de WhatsApp, eu tenho 18. E tive que deixar a promessa de voltar, que todos estão falando para eu voltar. Então, uma cidade que eu adorei mesmo e muito legal. Nova Petrópolis eu sugiro para quem vier para a Serra. De Nova Petrópolis eu fui para Gramado, fiquei uma semana mais ou menos em Gramado, que é perto, 23 quilômetros. Depois fiquei uma semana em Canela, que também é pouco, perto, né? Canela de um de outro é 5 quilômetros. Fiquei em Canela até que meu filho veio no último fim de semana, passar o fim de semana também em Canela e Gramado, e a gente esteve junto. Tem vídeo aí também, 2 vídeos sobre a estada do meu filho. E agora eu resolvi sair e começar a descer a serra rumo mais ao sul, e parei em Dois Irmãos, uma cidade de 33 mil habitantes. Eu coloquei um vídeo ontem sobre uma pessoa muito interessante que eu conheci, vou colocar o link aí embaixo também. No Parque Municipal da cidade, muito aprazível, bonito, bem cuidado, e com uma plantação de chá cuidada pelo João Paulo, um cara que vive numa outra frequência, muito interessante. E hoje eu estou aqui ainda, então ainda em Dois Irmãos, que é considerada o Portal da Serra, né? É um dos lemas dela, e a 40 quilômetros de Porto Alegre. Fiquei por aqui hoje porque tá ameaçando muito, choveu muito, tá, ia esfriar, então eu resolvi ficar por aqui
E tô fazendo essa história desse de como é que foi então esse ano aqui. Dormi ao todo então em 26 cidades, pernoitei em 26 cidades desde que eu comprei a Kombi, incluindo Ilha Comprida, São Paulo e Joanópolis, e aí iniciei realmente a minha viagem. Desde que eu adquiri a Kombi, eu andei 5 mil quilômetros, para dizer exato, 4.927 quilômetros. E gastei por volta de 600 litros, o que dá uma média geral de 8,21. Não tem jeito. E agora, viajando, eu andei, na verdade, 3.475 quilômetros, praticamente 3.500 quilômetros, nesses 6 meses e meio de viagem na Kombi. Aí eu gastei 430 litros, que dá uma média de 8,08. Então caiu um pouquinho a média da média global. Eu acredito que seja porque é muita serra, é muito sobe, sobe, desce, curva. Não são estradas livres, né? Como é estrada, autoestrada, como a BR-101. Então tá aí. E essas são as médias que eu faço. Então, desde que eu comprei a Kombi, andei 5 mil quilômetros. E na viagem, 3.500 quilômetros. Eu lembro vocês que toda essa experiência é muito boa. E mais do que os locais que eu estou conhecendo, o que vale por demais são as pessoas que a gente contata. Fui bem recebido por praticamente 100% das pessoas. Todas muito hospitaleiras. Fazem o que podem, né, para não ceder um banho, um espaço, uma água. Então é muito legal, uma experiência muito legal. Eu lembro que eu trago sempre minha bicicleta nas viagens e a minha prioridade é subir na bicicleta e sair conhecendo a cidade, os locais turísticos de bicicleta, porque aí eu ganho a intimidade com a cidade, o ponto a ponto, aquilo que o turista não vê. Eu vivencio um pouco a cidade. Caxias do Sul, que é uma cidade grande, né, que está aí na serra, eu dormi, é mesmo, falta citar esse aí. Eu pulei Caxias do Sul, que é um posto que chama Esquisoto, não dormi na cidade. No domingo eu fui lá, dei uma volta de carro e uma de bicicleta e já fui então embora. Mas são experiências mil, uma série de fotos. Então esse é o resumo que eu queria fazer do que me aconteceu nesse ano, sou muito grato. Realizando realmente um projeto que eu já vinha fazendo e querendo realizar há uns 10 anos e consegui. Então sou todo gratidão ao universo, ao todo, ao papai do céu, a Deus, ao nome que a gente quiser dar. Aos anjos da guarda, né? Meu anjo da guarda que está sempre comigo e as pessoas sempre aparecendo para me tornar tudo mais fácil. Essa é a mensagem que eu queria passar hoje. Então eu lembro que meu nome é João Pedro Marquina, Joaninha Buscador, se você está chegando agora, acompanhe meu canal, se inscreva, eu já estou com 1.900 e quase 2.960 inscritos, quase 2.000, quase chegando nas 4.000 horas necessárias. Então eu peço para você se inscrever, se gostou, dê um joinha, compartilhem com seus amigos nas redes sociais que possam gostar da minha peripécia, das minhas aventuras e do meu estilo de vida, né? E acione o sininho aí para receber sempre os avisos das minhas postagens. Fiquem comigo e vejam aí você que está chegando agora, ou quem sabe eu tenho no meu canal lá nas playlists, tem várias playlists, ou da cidade, ou a geral, que chama Juninho Buscador, ou do que é a Kombi, do que aconteceu com a Kombi. Então dê uma olhada lá e continue comigo. Grato a você por estar aí presente, por ter me acompanhado nesse ano. E tamo junto. A viagem tá apenas no começo. Grande abraço.